all scattered across the dusty floor, in the backseat of my Chevy 58, along with bits of candy wrappers. Looking back to when our castle was a shack, vacation was making figure eights in the parking lot. Remember when we used to forgive more than we forgot? It wasn't like we didn't work hard enough. I'm trying to hold on to all the things that we did right, but how could I forget about you leaving? Since my heart has never stopped bleeding, all that I can see is that I lost you, lost you then. I'm looking for a reason to forgive you. Bora. Gente, o almoço aqui hoje que eu vou filmar pra vocês. Marta, se sua amiga gostasse, eu ia fazer de caldo. É como que você faz uma sua no meio do arroz? Você não vai fazer? Não, vamos fazer no meio do arroz, não. Não, vamos fazer no meio do arroz. Ah, então você vou me gravar pro canal. Então vamos. Gente, ó, vamos. Eu já tô fritando ela aqui, mas o arroz já foi na panela aberta. Suando de porco, gente, junto com arroz. Ó, quem já comeu aí, diz aí se vocês já comeram assim, ó. Uma delícia. Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Olha onde que eu estou. Na casa da sogra. Já falei pra vocês o que nós vamos fazer aqui hoje, né? Suã de porco no meio do arroz. E eu vou mostrar pra vocês aqui toda a nossa comidinha aqui de hoje na roça. Delícia, gente! Pensa na comida top. Gente, ó, vamos aqui na roça da minha sogra de abóbora. Que o David quer uma abóbora verde, nós vamos procurar. Ui, não dou conta desses cavalos, não. Olha aí. Eu não vou aí, não, senão vai coçar minhas canelas. É, eu tô desse jeito. Aqui um pé de coco aqui, ó. Aonde que tem olha, a. Nesse... O cavalo já puxou tudo, pastão. Aonde que tem a abóbora verde? Mara, e aqui nesse pé, aqui é demais. O cavalo andou aqui, mas ali uma boa, pastão. Ah, então ele comeu. Come não, fia. Ele raça no pé, você é vergonha. Eu vou estar melhor que as panelas estão tampadas. Baixão, ó, uma boinha ali, que vai ficar boa daqui uns dias, ó. Se o cavalo não andar lá, né? Tinha um aí, vou fazer a ralada. Ah, essa aí tá verde, porque que as outras eram brancas? É branca, é duas raças, paixão. Ah. Ó, que outra, paixão, podia não ter apanhado essa, paixão. Ixi, aqui, essa aqui vai ficar madura. Vamos lançar do lugar. É... Não, tá tudo. Essa aqui tá dura, paixão. Olha aí, dessa grandona. Você tá vendo essa poiona grande? É, é da, dessa aqui, ó. E a outra aqui, ó, a outra branca aqui no meio. Deixa eu ver se tem mais aqui. Ó, essa, essa bicha aqui é da verde, ó. Ó, aqui o cavalo. Ih, paixão, aqui uma branca, ó. Pé da puta do cavalo. Olha aí pra você ver. Tá vendo? Matou. É, porque aqui tem um tanto de cavalo. Não, não mata. Olha lá não. Os cavalos aí. Hã? Olha os cavalos aí. Não, é o cavalo, a égua do seu Zequinha e meu cavalo. Ué, por que, que a égua do seu Zequinha tá aqui? Uai, disse que trouxe pra cá pra pegar a cria. Olha, gente, pra quem não conhece, aqui é um pé de algodão, ó. Olha que flor mais linda, gente, do pé de algodão. É muito bom, né, para fazer garrafada, para inflamação, a folha, né, do algodão bater com mastruz, né, ou até ela sozinha. Ali tá a flor e aqui já tá o cacho, ó, gente. Para quem não sabe, daqui de dentro ele seca e sai o moinho de algodão daqui, ó. Tá vendo? Olha que lindo. Aqui na casa da minha sogra, ó, pé de algodão. Isso aqui é raro, viu, gente? Encontrar pé de algodão assim, ó. E eu nunca tinha visto a flor assim aberta. Perfeita. Mas não vai fazer um arroz aqui não, fazer na arara. É, na panela aberta, gente. É. Porque minha sogra não ia fazer no meio do arroz. Não, seu amigo que não era pra fazer. Mas aqui já tá fritando, ó. Aí a gente vai terminar de colocar os temperos aqui. Meu bem, vai fazer a sua no meio do arroz, tá? Aí nós vamos colocar numa panela aberta, porque aqui não presta pra fazer o arroz, tá? E eu vou mostrando aqui tudo pra vocês. O Marco foi na rua. Gente, tá um cheiro. Uma delícia. Isso aqui, ó. Oi, gente, o David tá ralando aqui a abóbora, ó, desse jeito. David, não faz assim voltando, passa de uma vez. Isso.
Aí, gente, olha aí, levanta o ralo aí. Não tem muita coisa não, paixão. Aí, gente, ó. Se tivesse um ralo maior, não, bem, a galinha já foi lá e já botou. É uma pedreizona eu branca. Tem mais fácil pra ralar é a mão. Ah, não vai dar. E dali, vou botar um pouquinho de açafrão. Olha vou, aí, vou gente. Vou botar uma pimenta. É porque não tem pimenta. Olha aí, gente, ó. Aí colocou aqui a suana, as trocamos de panela, né? Porque pra fazer o arroz tem que ser na panela aberta. Minha sogra colocou um pouquinho de açafrão, agora colocou corante, cebola, alho, pimenta bode. E agora, depois dela bem frita assim, ó, a gente vai colocar o arroz. Aí, gente, aqui só precisa de uma saladinha, um vinagrete, tá ótimo. É. Nem feijão não precisa, porque não combina. Não tá muita manteiga? Tá não, né? Não, é 8 copos, mano. E arroz misturado com uma rapinha, né? É. Eu gente, botei 8 copos de arroz, mas é porque hoje aqui tá com 3 peão, né? É. Tá com 3 peão aqui, 3 trabalhadores. E aí tem que fazer muito arroz. A Tati, será que vem? Vem não. Ah, não sei. Tati, ô Dê, o que tua mãe disse? Vai vir? Oi, gente, que delícia. Agora é só misturar e colocar água. Já já eu mostro pra vocês. Scattered across the dusty floor in the backseat of my Chevy 58, along with bits of candy wrapper. Gente, ela já colocou água, tá pouca água? Você fritou. Ó, já colocamos a água aqui, minha sogra vai colocar mais um pouco de água. Ó, aqui esse arroz é muito bom, arroz cristal aqui da nossa região. Ele aumenta muito, vai dar essa panela aqui, gente, cheia, mas como eu disse, né? Estamos com trabalhadores aqui hoje na casa da minha sogra. Então o almoço dá pra muita gente. Pode colocar mais. Esse arroz aqui vai crescer muito, inchar, né? Olha que delícia, gente. Ó, pessoal, estamos fazendo aqui uma abobrinha verde, ó, picada. Que na verdade ela não tá verde, né? Que ela tava começando a madurar. Mas aí a Vera quis fazer assim mesmo, né? Estamos fazendo. Delícia. Eu não gosto não, mas é bom. Aí mostra que já secou aqui o arroz? Tá, tá quase. Já. Contei com quando? Aí, gente, já secou, ó. Olha o carro, vamos secar. E aqui, gente, como nós é muito carnívoro, né? Nós vamos fazer um frango frito. Isso aqui, gente, é borra da banha, viu? Não é sujeira do frango. É porque minha sogra acabou de jogar a manteiga aqui e veio com a borra da... que é a carne de lata, né? Não tá nem com tempero ainda. Agora minha sogra vai colocar o tempero. Hoje não tá bom não, porque não tem... Nós vamos fazer ele frito, gente, mas eu não vou fazer ele frito aqui igual esses que vocês viram aí no meu vídeo. Minha sogra vai fazer ele frito, mas tipo de molho, sabe? Aquele... Ah, é? Porque manteiga... É, o da senhora sai mais de molho, igual eu faço. Só que eu fiz um e gravei frito, frito mesmo, igual de granja. Não, eu faço quando eu faço frito, é frito. Ah, então tá. Vamos ver, gente, como é que isso aqui vai sair. Eu tô mostrando aqui pra manteiga, não. Olha aí, gente, quem chegou, ó, rica, é outro nível, até a blusa, gente, é de folhagem, de bambu, a bolsa praiana, de óculos escuro, parece que a pessoa chegou, gente, do mar, ó, gente, rica, é outra vida. Olha aí, ó, gastando até o cartão, gente, black. Ah, menino, rica, é outro nível. Esse só é meu, você é bom. Gente, ó, fritei uma bananinha aqui pra nós também. Feijãozinho aqui do lado. Mostra lá o arroz, pera, em cima do fogão caipira, já tá bom. Então, porque tá quente? É, vem com coisa. Não, depois tá grande. Pera lá. Gente, olha aqui o arroz pronto, ó. Como é que ficou? Olha que delícia, ó. Arroz com suan de porco. Maravilha. Papai tá acabando com a comida aqui. Não, é
all scattered across the dusty floor. In the backseat of my Chevy 58, along with bits of candy wrappers. Looking back to when our castle was a shack. Vacation was making figure eights in the parking lot. Remember when we used to forgive more than we forgot? It wasn't like we didn't work hard enough. I'm trying to hold on to all the things that we did right. But how could I forget about you leaving? Since my heart has never stopped bleeding, all that I can see is that I lost you. Lost you then. I'm looking for a reason to forgive you. And sometimes I even wanna be with you. Just the way you say. Gente, finalizar o vídeo com vocês aqui. Já estamos vindo embora. Almoçamos lá na minha sogra, comidinha deliciosa. Frango caipira. Ensinei vocês a fazer aí junto com a minha sogra o arroz com suã de porco, né? Misturado, uma delícia. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, né, pessoal? Dá tchau. Tchau.